Ok, obrigado. Quando vir aí já sabe. Thank you.
Agora o Pedro Leão vai levar o troféu do primeiro lugar da produção. Atenção que ainda há mais troféu. E também o troféu da divisão 2, 4 rodas por 3, também para o Pedro Leão e para o Bruno Ramos. Então vocês, garantidamente, vão com o são os 6 classificados da geral em o troféu do segundo lugar no grupo X. Melhor.